chicletinhos, tudo bem com vocês? Quem não me conhece, sou Isabelle Gandini, mas o nome do meu canal é Jéssica Gandini, então vem fazer comigo, só no final vocês vão descobrir. Tá, eu peguei uma folha bem pequenininha, como eu já falei no vídeo anterior, então bora começar a fazer. Vou começar dobrar no meio, mas só que não é igual o vídeo anterior. Aqui, ó, assim. Ó, eu vou mostrar pra vocês, ó, a folha aqui, né? Daí eu dobro bem aqui. Passo o dedo pra ficar bem forte, tá, gente? Vou tirar. Daí essa parte aqui do outro lado, eu vou dobrar ela. Gente, como eu falei pra vocês, só faça depois que eu acabar o vídeo, pra vocês ver como que faz. Que não vocês vão ficar tudo enrolado. Olha, gente, é assim, ó, tá vendo? Ó, não importa que essa parte fica mais, assim, maior do que essa, tá bom? Ou vocês arrumam, ou vocês podem deixar do jeito que está, tá? Então, ó, eu vou deixar tipo um aviãozinho de papel, assim, bem com a pontinha achatada, não é a pontinha levantada. Daí, ó, a outra parte, a gente vai dobrar ela lá de novo. Mas, olha, agora, a outra parte tem que ser bem maior. Eu vou tirar essas barbas aqui, gente, pra vocês verem melhor do que vai virar essa melequeira aqui. Tá bom? Olha, que vocês quiserem enfeitar, a parte que ficou assim branco, pode fazer. Que eu estou fazendo também. Ó, eu fiz um coração com verde escuro, tá? Então, pronto. Agora eu vou abrir essa parte aqui pra também fazer um desenho bem bonitinho. Vocês podem fazer qualquer coisa que vocês quiserem, ou que vocês quiserem deixar como que é, que a folha for colorida também, vai ser bom. Vai ser melhor que a folha for colorida. Que não acabei o vídeo todo aqui, eu faço parte 2, tá bom, gente? Peguei esse rosa aqui também. Curte pra parte 2. Tchau, curte pra parte 2.